Sai comprar a soberana, ela vai estar à venda lá na O2 BH Yamaha, lá em Belo Horizonte. Vem, ó. Partir e pegar a estrada. E aí, galera, mais um dia de viagem aqui. Bem-vindo, se inscreve no canal, deixa o like. Ó, acabamos de sair, a gente tá viajando, tá aí o Denner aqui. Se inscreve no canal se não for inscrito, deixa o like aí. Voltamos aí todo vapor com a temporada 2020. Acabamos de sair no hotel, estamos na estrada. Olha o naipe que nós está. Ah, moleque, fala. Depois eu vou colar lá no sítio do Diego, lá em Bragança Paulista. Vamos seguir viagem com a gente aí que a trip vai ser massa, né não, Denner? É isso aí. Tá. Deixa com... o like. E aí, rapaz? O que você tem na mão aí? Um bolinho de chocolate? Chama no bolinho aqui. E coloca as malhas, olha quem tá aí. A soberana aí, galera. A Soberana tá indo embora, né? É, em 2020 ela não vai ser mais minha moto. Então a Soberana tá à venda aí, galera. Lá na O2 BH Yamaha, em Belo Horizonte. Eu tô indo levar ela lá agora. Essa moto, eu fui feliz com essa moto, velho. Essa moto é top demais. Vou sentir saudade, velho. Mas ela tem que ser de outra pessoa agora. E ela tá lá na O2 BH, quem quiser comprar ela. Eu tô indo pra São Paulo agora. E depois a gente vai pra Belo Horizonte. Vai seguindo a viagem com a gente aí, beleza? Acabei de sair do hotel, tinha esquecido o tênis no carro, bicho. Tá fechado aqui, bicho. Aê. Pegando meu tênis, olha como é que tá aqui, pô. Olha como é que tá o comboio. A Soberana é top demais, hein, mano. Não, filma. O que tem na água, fruta, energético. Aqui tem uns suplementos. Tem as malas, uma coberta reserva. A moeto. Tem um... Explora. Putz, se sinto trama, velho. Calor da peste. Tá pegando fogo! Olha esse animal aqui, que a gente tem toda a documentação dele aqui pra ter no sítio. Fala aí, gordinho, você vai mandar uns flips pra nós ver aí ou não? Ô, louco, tá de férias? Voltando a andar de moto. Ah, né? Mas o que você vai fazer? Você vai dar um treino aí? Você tá equipado, pô? Vou treinar sem dar mesmo. Aê, sim! Os caras são cheios de graça. Né? Não estamos em Hollywood, mas só tem artista aqui. Por falar em artista, mano, fica com a palhinha do show que a gente tem toda noite aqui no CT, né, mano? Um show com artista aqui. Paulinho, né? É, vou rolar. Não vou voltar. Nada deixei para rever. Tudo que me resta agora é tentar me esquecer. Vou ali, o gordinho tá fazendo um treino de mini moto ali, eu vou ali ver o treino dele. Ele tá voltando a andar agora de moto, ele tava meio parado. E antes que vocês me perguntem aí por que eu não tô andando, galera, é porque eu tô levando a Soberana embora. A Soberana vai ser vendida, velho, ela tá esperando o próximo dono dela, porque eu já cumpri minha missão com ela. E você pode ser o próximo dono da Soberana, hein? Ela vai estar à venda lá na O2 BH Yamaha, só seguir ela nas redes sociais da O2 BH Yamaha, você já vai ficar sabendo do anúncio dela lá. E é isso aí, vamos ali ver o gordinho treinando agora ali. Ah, moleque!
Quem lembra que da outra vez eu saltei com uma CR aqui, velho? Bem nesse lugar aqui, quer ver? Lembra que eu saltei com a CR aqui e zerei? Caí lá embaixo, velho. Faz muito tempo. Tem esse vídeo no canal. Primeiro salto de freestyle que eu fiz na minha vida. Saltei e... pô, caí lá embaixo, velho. Deixa o like nesse vídeo, like me ajuda muito, muito mesmo. Então, pô, deixa o like aí pra me ajudar a divulgar o nosso canal, beleza? Pera, e eu vou trocar de moto, eu vou pegar outra moto, fazer outro projeto. Então deixa aí na descrição desse vídeo que moto você acha que eu vou pegar e qual você acha que vai ser o nome da próxima moto, beleza? Que é surpresa ainda. E bora lá que eu vou fazer, tentar também fazer um vlog pra vocês aí da viagem que eu tô fazendo, como vocês viram aí. E vai ser bem top, e bora lá. Perdinho, é meu buraco, é meio grande, né? Aqui na filmagem não dá pra ter noção, mas ó. Quanto cilindrada que é, gordinho? Ela é 110. Quem não conhece o CT da Best Trick, lugar daoríssimo. Manga agora. Tá com fome, né? Ó, a mocinha de domingo aqui no CT, ó. Franguinho! Acabamos de almoçar, agora vamos aprontar alguma coisa, né? Os caras tá pronto, mano. Essa época aqui, como é que tá, velho? Choveu. Eles vão dar um grau agora com a enxapinha. Olha como é que é o CT daqui de cima da recepa, galera. Ali é a oficina, ó, tá vendo? Aqui as rampas, aqui a recepa. Lá tem caixa de espuma. E aqui um animal também, ó. Ali outro também. E outro aqui só olhando. Só de tucaia. Só tucaiano. Como vocês viram aí, começou a chover. E aí, freestyle com chuva não combina, né, Cão? Moiô. Mas a gente tá preparando um negocinho aqui pra nós se divertir. Fala aí, Cão. Preparando uma coisa quente. Literalmente. Se liga aí que a gente vai fazer agora. Então, o que vocês acham que a gente vai fazer? A gente tem um capacete, a gente tem um maçarico, a gente tem o Cão. E a gente tem outro capacete aqui. E a gente também tem boas ideias. E vai colocar aqui. Precisa ter uma latinha de energético. Tem que ser da Red Nose, senão não funciona. Boa, cara. E a soberana aqui limpinha. Tá indo pra Belo Horizonte, né? Como eu falei pra vocês, tô levando a soberana em Belo Horizonte. Eu passei aqui no CT do Cão pra dar um alô pra ele. Soberana tá esperando outro dono agora. Você sabe mandar isso aí, velho? A galera tá vendo nós fazer isso aí, mas não querer fazer em casa. Galera, não façam isso em casa. Isso só é realizado por profissionais. Abraço. Olha o que nós tá aprontando. Ideia brilhante, ideia. Tudo isso só pra fazer uma foto. Ideias de girita. Pega e tuf, tuf, cada um aí, vai. As luzes? Assim, assim vai. De logo, velho. E apaga aí. A gente
passou aqui pra visitar esse cão muito massa, mas infelizmente choveu, né, cão? Colaram no canil aí, mas a água não permitiu que rolasse o freestyle motocross. Então se você curtiu, deixa o like aí. Eu vou voltar de novo aqui, depois que eu pegar minha próxima moto, a gente vai voltar pro sítio fazer um rolezão aqui, né, cão? Certeza, vamos constar nas rampas também. E é isso aí, e ainda bem que o Gordinho representou nós também, fez um salto de minimoto lá, né, Gordinho? Ah, é. Quase que eu não cheguei, mas foi. E quem se interessar em comprar a Soberana, ela vai estar à venda lá na O2BH Yamaha, lá em Belo Horizonte, beleza? É isso aí, deixa o like, se inscreve no canal e é nóis, né? Vai continuar a viagem agora. Alô!